Olá pessoal, e é dessa forma então que se faz para habilitar o som de bloqueio e desbloqueio de tela aqui no Samsung A72. E para fazer isso, nós vamos no painel de configurar sons e vibração. Chegando nessa tela, vamos aqui ó, em som do sistema. E agora temos aqui a opção de bloqueio e desbloqueio de tela. Então se você quer que emita um som aí ao bloquear a tela ou desbloqueá-la, é só habilitar essa opção aqui e pronto, tá ok? Então agora eu vou habilitar, ó, vou bloquear e ele vai emitir um som, ó. Ele emitiu um som e agora eu vou desbloqueá-lo, ó. Ele emite um som também. Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos, talvez possa lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.